Ô Paulo, deixa eu te falar, o trem aqui não tá ruim não. Nós estamos reunidos consumindo uma proteína bovina preparada de forma rústica, utilizando para o cozimento carvão vegetal de eucalipto e consumindo uma bebida à base de lúpulo, malte e cereais não maltados, popularmente conhecido como cerveja. E o Roberto dos teclados só assobiando. E o padrão de vida aqui não tá ruim não, Paulo. Padrão de vida melhor do que o nosso aqui, só na Suíça, você achar. Porque diz que o padrão de vida da Suíça é o melhor que tem. Só que na Suíça não tem o Roberto assobiando. Chão goiano! É difícil.